danser les longs des golfes éclairs à des reflets d'argent la mer, des reflets changeants sous la pluie. Pois é. O bucolismo de Charles Trenet, autor de Dulce France, literalmente hino da resistência francesa contra a ocupação nazista na Segunda Guerra, já não cabe mais ao mar de hoje. Falamos muito em plástico no mar, declarando inclusive uma guerra aos canudos, mas talvez você faça parte do grupo de pessoas que desconheça que existe um resíduo muito mais perigoso sendo depositado lá. Você sabia que existe um lugar no Oceano Pacífico que é usado como aterro de lixo espacial por diversas nações? Embora não seja o capitão do Nautilus, o Ponto Nemo, que você vê no mapa agora, é o local onde sepultam o resíduo espacial no mar. O impacto disto? Bom, para saber mais sobre o lixo espacial e o Ponto Nemo, venha fazer conosco o curso História dos Resíduos. Olá, sou Rogério Matias Barbosa, advogado e professor do curso. Se inscreva no curso no link que está na descrição do vídeo. Se gostou desse vídeo, não deixe de dar o seu like. Se inscreva no nosso canal e compartilhe. Te espero lá!